com vocês. Bom, eu estou aqui com a lavadora Color Mac LCA11. Bom, ela tá aqui lavando roupa de cama e banho. Bom, ela tá aqui no ciclo normal. Vou colocar aqui junto com vocês. Deixa eu só arrumar aqui o tripé. Caçar um ângulo bom. Deixa eu arrumar aqui. Não vai mais não? Não vai vir? Bom, nível médio. Normal. Liga. Enxerga econômico, nível médio. Atingiu o nível. Não gosto com turbo, vou abrir a tampa porque a trava dela fiz ligação direta. Tô usando 2 tampas de brilhante com sabão de coco ralado junto. Tá lavando toalha de banho, um lençol, uma toalha de mesa. Vou deitar aqui a câmera que fica melhor a visão. Não tô usando amaciante para essa carga. Se tiver muito barulho, galera, ignorem. Aí você vai morrer de verdade. Tá funcionando a lâmpada do banheiro na rede nova, né? Ah, é? Ai, que legal. Vamos ver ali. Vamos ver. Ficou de molho. Vou passar aqui a etapa do programa. Vamos colocar com turbo para a gente ver. Com turbo eu acho que é muito fraca. A correia dela tá bem apertada, porque ela é da versão mais fraca mesmo. Ela é bem diferentona. As coisas dela é bem rápido. Tipo assim, ela vai centrifugar, centrifugação intermediária, entre a lavagem e enxágue, é bem rapidinho. É bem diferente. Eu vou deixar sem turbo, porque eu acho que agita melhor. Então eu vou tirar o turbo e ela agita muito melhor. Tá bem suja essa carga.
Essa Color MAC não é minha. Essa aqui é outra. Que é isso, meu Deus? Ah, você já tapou agora? Tem bastante, já? Que é isso, Lelê? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações. Fui!